empreendedora. É isso aí, pessoal. Abrimos os trabalhos aqui no programa do Roger. Eu sou Lúcio Brancato. Para minha sorte e azar do Roger, ele não está aqui hoje, por isso estou substituindo. Minha sorte é que hoje só tem fera, gente da primeira categoria da música brasileira, da música regional. E a gente abriu os trabalhos de hoje aqui com o Quinteto Canjerana, que faz show gratuito de divulgação do seu primeiro disco, Promessa, nessa quinta-feira, 7 de maio, lá no Teatro Bruno Kiefer, na Casa de Cultura Mário Quintana. Meninos, prazer em recebê-los aqui. Que beleza, hein? Abrindo os trabalhos com música de primeira qualidade e... Pro primeiro trabalho de vocês que estão lançando, Promessas, primeiro de muitos, Lúcio, que virão, né? Prazer é nosso, obrigado aí de novo. O lançamento foi ano passado, na real, devido às condições, né, a coisa agora está sendo a primeira camperiada, turnê para os americanos, né? Que mesmo... Exato, não, agora vamos desbravar o interior do estado, né? Vamos fazer a nossa camperiada, que é o lançamento desse disco pelo interior do estado, assim como foi gravado o CD a partir de uma FAC, né, do governo estadual. Agora então a gente está lançando com uma LIC, então são 10 shows pelo Rio Grande do Sul, todo começando aqui. E onde é que foi a gravação que vocês fizeram também? Foi pelo interior do estado também? Não, a gente gravou aqui, no estúdio do Thomas Dreher, o mestre Thomas, o rei da captação, né? E a gravação foi ao vivo no estúdio também, tudo num take junto, assim, num take só pra pegar o corpo da coisa. Que para esse tipo de som remete muito isso, e acho que funciona muito bem para os músicos no estúdio, né? Vamos botar num take só, todo mundo tocando junto. Fica mais vivo, né? Com certeza. Deixa a coisa mais pegada, assim. Mestre, vamos apresentar todo o quinteto aí. Tá, começando lá na esquerda. Na direita, aliás, né? Esquerda da TV. Tá ali. Nosso acordeonista, o Maurício Horn, no acordeon. Temos o Fernando Graciola aqui no violão, funcionando aqui, espetacularmente aqui. O Maurício Malaggi, na bateria e percussão. Nosso maestro, Thiago Daiello. Eu sou o Zoca. E Zoca, eu queria ver com vocês, depois a gente vai ter um papo até sobre a questão da música, né, regional brasileira. Vocês trazem isso com uma roupagem, assim, trazendo outros elementos, tem um pouco de jazz, tem um pouco também, por que não, do erudito. Então, deixa eu só fazer uma referência, né? Eu não conheço todo mundo, mas o maestro Taubikin ali, o Júlio Medaglia aqui, né? A gente conhece, né? O pessoal todo, desculpa, o resto não saber, mas enfim, é uma honra igual, né? Não, então, temos uma seleta plateia hoje. Se comportem. O troço é pesado. Maravilhosa. Obrigado, né? Obrigado. A gente estudou em Tatuí, eu e o Thiago estudamos em Tatuí, a gente encontrou o professor lá. E então, o pessoal fala muito do jazz, né, no nosso som, então, filosoficamente pode ser que sim, porque isso também se mexe com improvisação. Só que a improvisação acontece desde sempre, mas o americano ele é muito Pelé, né? Então ele pegou para ele aquilo ali e legal, então... Mas em termos esteticamente, assim, em termos de linguagem, não. Linguagem é a música nativa do Sul e, na frase do nosso maestro, a música nativa trazida para 2015, né? É que a gente está... Não, é legal, tem todo um movimento, assim, recente também aqui no estado enfim, grupos instrumentais trazendo a música regional e mostrando que sim, a qualidade que tem na tradição gaúcha aí de... É a grande coisa da globalização, né? Porque enquanto todo mundo busca nos outros, eu acho que o real, artisticamente, sim, é tu mostrar o que tu tem no teu quintal, né? Tu chegar e tu contribuir, não simplesmente pegar dos outros, né? Tu contribuir, né? Então... A gente estuda esse negócio de música brasileira, que a gente vai tocar agora Rancheira pro Campeão, que é um tema que a gente fez Hermeto, né? Então todo mundo faz um samba Hermeto, faz um baião Hermeto, nós fizemos uma rancheira para ele. E já que o Hermeto faz de tudo também, tá valendo. É uma espécie de mentor disso aí que tá por aí, né, cara? E como que é para vocês, quando vocês levam a música de vocês... Pro interior do estado ali, onde de repente ainda em algumas pessoas ainda tem uma certa bronca de quando o regional é mesclado com outras vertentes musicais, vocês sentem isso ou isso já Eu vou te contar uma historinha rápida. A gente estava tocando num festival esses tempos, um festival chamado Canto da Lagoa, que é um dos grandes festivais do interior do estado. E depois, lá nos camarins, né, era para dizer assim, chegou o Samuca do Acordeon, que é um virtuoso do acordeon, né? E ele chegou lá atrás falando com nós e disse assim, cara, fazia tempo que eu não vi um som, cara, que chegasse fácil no pessoal E é meio antagônico, né? Porque pô, é uma formação não muito usual na música gaúcha. Né? Sim. Música instrumental que não é para músico, né? Essas foram as palavras do cara. Mas aí tem aquela coisa, o som quando chega ninguém consegue ficar indiferente, cara. E aí tanto faz o que é que tu tá tocando, né? Então, quando o som chega... Até porque vocês bebem da fonte ali, né? Todos vêm de uma tradição assim, super regional, cada um no seu instrumento, mas trabalhando muito bem a questão da cultura gaúcha ali, do instrumental, que também sempre foi algo muito forte aqui, a parte tanto instrumental como também os grupos vocais que a gente tinha. Tem essa mescla, na real, né? O Maurício, o Fernando e o Lito são criados dentro do CTG. O Maurício tem uma formação acadêmica, o Fernando tem uma formação acadêmica, completou na Argentina o curso dele de violão. O Lito, ele é nosso percuterista, né? Mas também ele tem aquele festival Enarte de música, ele é campeão de violão, né? Além de tudo... E até é legal que tipo, ele já adaptou na própria bateria, ali tem um bobo legueiro também, isso. Trazendo... O Thiago viveu 10 anos em São Paulo, em Tatuí, a gente conseguiu repatriar ele. Resgataram eu conheci ele lá, eu conheci ele lá e a gente veio junto com essa intenção. Então tem tudo isso, cada um tem a coisa do instrumento, mas tem a questão da linguagem do som que a gente quer fazer, está fazendo. E você já, enfim, agora agora comecinho do ano aí, que a gente pode dizer ainda, começo de ano, para a parte cultural principalmente, claro. Vão levar para o interior, depois pretendem ainda passar para outros estados, percorrer o Brasil, então, de repente se aventurar também, pô... Uruguai, Argentina, a gente está tão perto e às vezes a gente fica pensando, eu penso muito isso também, de querer olhar só para fazer o centro do país. Pois e a gente tem... Lúcio, já teve na feitura da coisa, já teve uma preocupação com nós, na gravação tem um percussionista chamado Gonçalo Dias, ele toca junto com o Carlos Negro Aguirre, que é um grande músico argentino, né? Ele ajudou também na concepção do grupo, dessa coisa latino-americana, né? E quanto a levar para outros lugares, agora vão fazer o estado todo, né? Seus principais polos. E a intenção, sim. Só que a cultura hoje, essa música que a gente se propõe, e não arreda o pé, né? Todo mundo aqui, a música é uma carreira difícil, mas é todo mundo cabeça dura. Então nós fazemos e pronto. Ainda bem. Nós fazemos e pronto, e azar dos caras. Ela é subsidiada, cara. Né? Então, à medida que vão entrando os editais, que vão passando as leis de incentivo, a gente tem uma LIC bacana, Rouanet encaminhada, então à medida que isso vai acontecendo, sim, está indo... Sim, já vão percorrendo. Tem um FAC, inclusive, aberto agora aí, que é para tá contemplando shows fora do Rio Grande do Sul, né, e até a América Latina. A gente está conferindo aí imagens, isso foi durante a gravação, vocês fizeram um clipe do Promessas também, é isso? Isso, isso aí... É o primeiro registro ali. Legal, gurias, depois a gente conversa ainda um pouco mais aí, mas vamos ouvir a boa música que vocês fazem. Vamos lá. A Rancheira pro Campeão, então.